Os meus pais são separados desde que eu sou muito nova e eu nunca tive tanto contato assim com meu pai, sempre morei com a minha mãe. Minha mãe trabalhava muito. Eu lembro que a primeira vez eu estava brincando, correndo na casa da mãe do meu padrasto, estava debaixo de um pé de árvore quando ele chegou para brincar e pressionou a minha parte íntima. Essa é a memória que eu tenho. Na época, claro que eu achei muito estranho, não gostei daquela atitude, eu fiquei com medo dele. Mas não sabia que isso era errado, muito menos que isso era assédio, abuso. Com o tempo, também, outra coisa que eu lembro foi que eu tava brincando com meu irmão em casa e ele pulou uma janela e a janela era mais alta, eu não conseguia, tava conseguindo pular sozinha, mas eu ia conseguir. E meu padrasto viu, se aproveitou da situação e veio até mim. Eu tava de short, de blusa grande, comportada, não tava com nada à mostra, pois ele ficou deslizando a mão nas minhas pernas enquanto me ajudava a subir. Eu fiquei super tímida, apesar de eu estar super elétrica porque eu tava correndo, eu não gostei do que aconteceu e eu tinha um pouco de medo disso, do que ele tava fazendo, da onde ele ia parar. Até que um dia minha mãe tava tomando banho. E eu estava deitada no sofá de costas assistindo desenho. E ele aproveitou que minha mãe estava no banho e veio. E ele pôs a mão por dentro da minha blusa e pegou do meu peito por dentro do sutiã. E na hora eu comecei a tremer, a querer chorar. Eu tirei a mão dele dali e eu fiquei muito pasma, assim. Ele saiu para dar uma volta e eu já mudei completamente minha feição. Já aí aquilo já não era legal. Sabe, eu sabia que não estava certo aquela situação e eu fui escovar os meus dentes indignada, sabe? Fui assim, eu não conseguia focar. E foi quando a minha mãe percebeu que eu não estava legal e perguntou o que que estava acontecendo. E aí eu não queria falar e ela começou a me pressionar, me pressionar, me pressionar. E eu chorando muito, aos prantos, contei para ela sobre todas as vezes que eu senti que ele estava tentando fazer algo comigo e que eu tinha medo de onde ele poderia parar e do que ele tinha acabado de fazer. E daquele dia em diante, minha mãe passou a dormir comigo para poder me proteger. E foi o meu porto seguro, até a gente poder saber o que que de fato a gente ia fazer da vida. Só que minha mãe adoeceu e ela teve que ficar internada. Minha mãe pegou infecção hospitalar e ela morreu. E junto com ela morreu esse problema e essa história. E eu fiquei com muito medo de morar com meu padrasto. Mas graças a Deus, eu fui morar com a minha avó, mãe da minha mãe. Quando eu cheguei lá foi muito bom, sabe? Conheci muitas pessoas, fiz muitas amizades, fui muito bem tratada. Mas com o tempo as coisas foram ficando complicadas. Eles tinham um pensamento muito errado sobre mim, eles me humilhavam, me maltratavam, falavam coisas de mim e eu não aguentava mais. Eu sofri vários tipos de abuso com as pessoas que iam lá. Abusos sexuais, abusos psicológicos. Eu não suportava mais aquela situação. Eu sofria muito lá, sabe? Tão humilhada, tão. Não aguentava. E foi quando eu decidi fugir. Então eu fugi da casa da avó, da minha avó, mãe da minha mãe, e fui pra cidade. Cheguei lá, eu procurei a mãe do meu pai, minha avó paterna. E quando eu cheguei lá na casa dela, mais uma vez foi muito bom. Aí eu fui atrás do meu pai. Não tinha tanto contato assim comigo e não tinha muita ligação, não tinha muito amor. E ele sempre que tinha oportunidade de me humilhar, de me desprezar, de me desmerecer, ele sempre fazia, sabe? E eu tava cansada, porque todo mundo queria me jogar de um lado pro outro. Queria que eu ficasse numa casa, queria que eu ficasse em outra casa. E assim, eu já tava cansada, porque desde muito nova, desde que eu perdi minha mãe, de que eu tive que morar com outras pessoas, que eu sentia que eu tava incomodando, que eu sentia que eu era um peso, todas as vezes que eu passava por esse tipo de sentimento, desencadeavam a vontade de me suicidar. Comecei a me cortar, comecei a me mutilar. Sabe, porque eu preferia sofrer vendo o meu braço cortado do que sofrer e não conseguir ver de onde estava vindo essa dor, sabe? Então eu acabava provocando isso em mim, era muito difícil de lidar. Mas, enfim, acabou que um dia eu tentei me matar mesmo, porque eu escutei minha família pensando em me colocar até numa pousada, tipo uma casa de doação, sabe? Então, as pessoas não gostavam de mim e isso me prejudicava psicologicamente. Foi quando eu decidi tentar me matar mais uma vez, mas eu era tão mole que eu não consegui. Eu lembro que esse dia até uma amiga me levou para o hospital para tentar me ajudar, sabe? Para tentar ficar do meu lado.
Mas foi muito difícil. E foi bem nessa época que apareceu, ressurgiu um amigo de muitos anos. E que eu fui muito ridícula com ele. Eu não gostava dele, sabe? E a gente começou a se aproximar. E ele começou a ser meu amigo. E eu acho que era tudo que eu tava precisando. A gente começou a conversar, a conversar. E eu expliquei pra ele toda a situação, de tudo que eu tava vivendo, de tudo que eu tava passando. E ele foi e me chamou pra morar com ele, com 6 meses. E assim eu fiz. Peguei minhas coisas e fui morar com ele. A gente ficou junto, muitas das vezes ele me ajudou, ele conversou comigo. Pouco tempo depois eu fiquei grávida e a minha família continua sendo tóxica. Sempre que eles podem, eles sempre fazem um comentário desagradável, sempre falam alguma coisa para me desmerecer, parecendo que eu não merecia ser feliz, sabe? Mas eu sou feliz, meu relacionamento é feliz, meu filho é maravilhoso. É, quem ficou comigo no meu resguardo foi a minha avó, mãe da minha mãe. Foi muito difícil passar o resguardo com ela. Assim, chorei muito porque ela falava que eu era fraca, ela falava que eu não tinha muito leite, que eu não era leiteira, sabe? Tipo, eles sempre tentam me desmerecer, sempre tentam afetar meu casamento, sempre fazem comentários destrutivos. Mas graças a Deus, eu e o meu parceiro, nós somos parceiros mesmo um do outro, sabe? É, nada abala a gente, nada muda o nosso psicológico. E hoje, graças a Deus, eu consigo diferenciar, sabe? Até que ponto eu deixar alguém fazer algo comigo, o que que eu vou passar para minha filha dentro disso e como eu posso proteger minha família de pessoas que querem realmente, sabe? É, são infelizes e querem trazer infelicidade. Essa é a verdade. A pessoa tá infeliz e quer trazer infelicidade para minha vida. Graças a Deus, hoje eu aprendi a me blindar. Oi, My Cats, tudo bem com vocês? Gente, a história dessa garota aí sobre família tóxica é muito difícil quando um filho não tem a mãe. Porque sempre a mãe, realmente mãe é mãe, é a responsável mesmo pelaquela criança. A gente vê nessa história o exemplo que o pai não conseguiu, nunca conseguiu ser pai, a oportunidade que ele teve de ser pai, ele não conseguiu ser também. E isso mostra que quando uma pessoa, ele não tem a mãe, não tem a mãe, ela tem uma facilidade muito grande de desenvolver vários tipos de desequilíbrios, de traumas, né? Principalmente se foi criado por pessoas que sempre desmereceu, que sempre maltratou, que sempre desfez dessa pessoa, sabe? Não ter pra onde essa pessoa correr, não ter uma casa, não ter uma mãe, não ter uma vida, é muito complicado. Pra gente se colocar mais no lugar dessas pessoas e que essas pessoas consigam ter uma evolução muito grande na vida e aprendam sempre a amar o próximo, para não pagar o mal com o mal, porque eu sei como é difícil ser humilhado, maltratado e continuar sendo bom na terra, né? Mas é isso que eu desejo pro coração de todos vocês. Me manda sua história, deixa nos comentários o que você achou desse vídeo, curta, comenta, compartilha, se inscreva, um beijo e até o próximo vídeo.